Pachamama é a deusa andina da terra e da fertilidade. Ela é vista como a terra viva, a matriz da qual toda a vida surge. Associada às montanhas, à terra e ao mundo natural, ela é retratada muitas vezes como uma mulher grávida ou uma mãe segurando uma criança. Benevolente e carinhosa, a deusa também pode ser vista como uma força poderosa capaz de causar terremotos, deslizamentos de terra e outros desastres naturais. Essa dualidade reflete a crença andina de que a natureza é bela e perigosa, e que os humanos devem respeitar e honrar seu poder. A deusa é consorte do deus solar Inti, que é indispensável no auxílio à deusa em suas tarefas. A relação dos povos incas com Pachamama é de reciprocidade. Eles acreditam que ao cuidar da terra, Pachamama, por sua vez, cuidará deles, fornecendo colheitas abundantes e protegendo-os de desastres naturais. Rituais cerimoniais para Pachamama são realizados regularmente ao longo do ano, especialmente nos pontos altos do ciclo agrícola, bem como no início de longas jornadas ou ao visitar um local sagrado. Em cerimônias de colheita inca, jovens mulheres usando longos vestidos vermelhos ritualmente personificavam Pachamama Suirumama, mãe terra do longo vestido que arrasta pelo chão. Segundo a lenda, os agricultores ofereciam um feto de lhama a Pachamama antes de fazer suas plantações, ou realizariam uma cerimônia para agradecê-la por uma colheita abundante. Hoje, a veneração à Pachamama continua a ser uma prática vital em muitas comunidades andinas, e sua figura tem se tornado um símbolo do movimento ambientalista, representando a necessidade de uma relação harmoniosa e sustentável com a terra.